pessoal, bem-vindos ao meu canal e no vídeo de hoje eu trago 4 penteados super fáceis pra vocês com tranças. Então se você quer ver como fazer esses penteados lindos, fofos e fáceis, é só continuar assistindo o vídeo. O primeiro penteado você vai fazer uma divisão lateral, é um pouco depois do meio da cabeça, não é tão lateral assim. E vai iniciar uma trança embutida invertida, que eu particularmente acho mais bonita, mas se você só souber fazer a outra, pode ser a outra também. Primeiro você vai começar pegando um lado do cabelo e só depois que tiver na metade da trança, mais ou menos, você vai começar a puxar o outro lado da repartição. Depois é só amarrar com a xuxinha e ir folgando a trança, que essa é a parte mais legal e que fica mais bonita, dá toda a diferença, é folgar a trança. Eu deixei um fiozinho ali para fazer um charme. Segundo penteado, a divisão no mesmo lugar ali, lateral, só que dessa vez vão ser 2 tranças. Também embutidas, inversas, mas fica ao seu critério fazer essa trança ou outra trança. Quando chegar ali na nuca, você vai vir com uma xuxinha e amarrar a trança, depois fazer outra na metade da cabeça, com o cabelo que restou. Quando chegar no fim da nuca, de novo, você vai amarrar as 2 tranças e fazer uma trança sozinha. Mas o que aconteceu? Eu não sei o que que deu, que eu não consegui fazer uma trança aí e comecei a fazer um twist, minha gente. A pessoa é louca? Não, imagina, né? Mas então, pode ser um twist que também dá certo, porque no fim você vai pegar essa trança e fazer um coque. E é um coque meio bagunçado, eu acho que fica mais bonito se você fizer esse estilo de coque. Ei, estou invadindo aqui o meu próprio vídeo para perguntar se você já deixou o seu like ou já se inscreveu no canal, porque esse vídeo não é de graça, não tem que deixar pelo menos um likezinho. Pode continuar assistindo. Depois você vem com os grampinhos e vai ali deixando o coque mais firme. E esse é um dos meus favoritos. Terceiro penteado, você vai dividir o cabelo, a parte do meio, em um triângulo e prender o resto do cabelo embaixo. Com o cabelo que você dividiu, você vai fazer uma trança central, que também é trança invertida. Você pode fazer ela bem folgada, assim como eu fiz, porque o efeito fica ainda mais legal e você vai com ela até o fim da nuca. Depois você vai prender um rabo de cavalo para ficar bem firme e fazer um coque bagunçado, e eu amei esse também. Quarto e último penteado é bem mais despojado, sim. Você vai prender o cabelo bem no alto, fazer um coque todo maluco. Gente, isso é muito legal, porque mesmo fazendo bagunçado, fica muito legal. Tipo, fica... Fiz sem querer, sabe? Não estou arrumada, só prendi o cabelo de qualquer jeito. E depois, as 2 mechinhas que eu deixei ali na frente, eu fiz uma trança. Se você não quiser, pode só cachear esse cabelo e deixar ali na frente. E arrumar os baby hairs, os cabelinhos que ficaram espantados. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desses penteados. Se você gostou, não se esqueça de deixar o like. Um beijão e tchau! Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me.